rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo hoje, teste do 70 minutos piratão. E aí, Clebão? Tá bonito, o foco, né, é 220 por hora. O que você me fala disso? Se não chegar, vai beliscar. Você acha? Rapaz, deu só um tranquinho ali, meio cabinho, distracionou. Eita, pega! É um setentinha só, né, bicho? Setentinha, piratão. Curso! Meu Deus do céu! Vida peste! Espera aí que eu vou descer a Fan 600 ali. Ô, Clebão. É. O curso é indefinido, né? É indefinido. Ou é no limite? É no piratão. É no piratão. Então, rapaziada, tá aqui o 70 minutos piratão. É, a gente não fez nenhum teste na rodovia ainda. A gente acertou a sonda aqui, acho que um tanto bom, que a gente já tem mais ou menos o conhecimento do que a gente consegue andar na rodovia. Tá com o Adband, ninguém vai com o Adband, se caso der ruim, ele tira a mão. E aí a gente tá, né, com equipamento ali pra fazer a substituição do GPS. E tá com o painel 2022 também, né? Lógico. Bala, vai com o painel aqui, vai marcando a velocidade, então o foco é 220 por hora. É. Mas, ô, Clebão, se ela atingir uns 210, eu tô feliz. Ah, eu também, viu, Rick? Porque não precisa dar, tipo... Eu acho que vai ser difícil. Eu creio que não vai chegar nos 220, eu acho, é a minha opinião. Eu andei com a moto, você andou, ninguém andou. Você acha que vai? De 215 a 225 é perigoso, Rick. Nós eu acho que ela vem na casa dos 208. Se ela der no máximo os 210. É, vai estar top se for 210 também. Mais ou menos. Não é ruim, não. Mas é muito bom. Tá valendo, né, mano? Valendo, o desafio eu joguei um pouco lá em cima. Lógico. É, meio que subestimei aí a velocidade das motinhas, mas tá bom. 220 por hora no nós. Tá top. Olha aí, rapaziada, no nós. Então é isso, vamos encarretar a moto agora. Demorou, e partiu rodovia. Demorou. Aí, Diogão, ajuda o Clebão a fazer uma força aí, ó. Aí, rapaziada, vamos encarretar. Ah, vamos passar pra calibrar a motinha, mano. É, calibrar os pneus, né? Bom, né, mano? Calibrar os pneus. Partiu o teste, rapaziada. Relação, vamos falar um pouco de relação aqui, rapaziada. Aqui tá uma coroa 31 dente, tá? E o peão ali é só por Deus. Segura aí. Peão ali é só por Deus. É, essa moto, se eu não me engano, tá andando de 18, 31 ou 19, 31. Alguma coisa assim, mano. Essa é a relação do 70 minutos piratão. Certo, ó. Tá aqui, ó. Carburadorzão XR 400, filé do boi. A lata de nós, você tá doido. Vai falar o grande bosta. E o Riva tá aqui ainda. Ô, Riva, você quer dar uma aceleradinha na pista com ela? Não, vou acelerar. Vai mesmo? É, bom. Ô, Clebão, o Riva quer acelerar o trem, mano. Aí ele vai gostar. E aí? Ô, Riva, o bagulho não tem corte não aqui. Eu acredito que o Riva... Tô nem aí não, velho. Aqui o bagulho não tem corte não. Se segurar torado, eu acho que voa... Acho que 70 vira um 4mm. Será, 4... será que eu vou surpreender vocês na pilotagem, velho? Rapaz, ah, eu vi você acelerando ela aqui na rua. E vi você acelerando a Fan 600. Você tá com malandragem, falando que não pilota moto, que não acelera. Você já viu, em alguma vez, você já viu o Márcio falar o segredo da mágica? Não pode. Ah, ele falou que vai participar de arrancada. Ô, ele vai dar trabalho na arrancada, Clebão. Vai dar trabalho. Esse carinha vai dar trabalho na arrancada, meu. Então, rapaziada, a presença do Riva, ele vai participar do Top Speed. Então, ele vai ser o único do Brasil, fora da Auto Giro, que vai saber o Top Speed da moto. É. Ah, é isso aí. O real, né? O real. Porque se passar 220 por hora, ela não pode ficar mostrando, né? Se, um exemplo, se ela der de final cravar 220 pro neguinho, comigo vai dar 230 ou mais. Rapaz, aí eu quero ver, rapaziada. Aqui uma flecha, meu filho, depois aqui, ó. Virou uma flecha? Arqueou, virou uma flecha, viu? E é bom que ele consegue carregar de certinho aqui atrás, ó. Depois que eu botar a cabeça do Paraíba aqui dentro. Botou a cabeça do Paraíba aqui dentro, já era. É isso aí, rapaziada. Um caldo de cana, Riva, ó. Riva pagou um caldo de cana hoje pra nós. Né, Kleber? Top. Ficou até doce. Aí sim, agora vamos encarretar a motoca aqui, ó. Tá desencarretada a motoca, neguinho? Tá, só dá um tranco e pau. Só dá um tranco? Aí, ó. A motoca tá aqui, rapaziada. Olha aí, ó. Olha que ela para. Não tem descanso, para assim, ó. Então é isso aí. Vamos fazer aquele top speed, monstro. Esqueci, e top. É, agora tem que encher o pneu depois. Então, partiu rodovia aqui, dá uma puxadinha, ver se ela vem os 220 por hora. O GPS, que é o painel do Nego Bala, já tá aqui. Sonda, painel, tudo aqui bonitinho. Filé do boi. Olha que bagulho toca. Esse é o painel do quê? Da Fultec. Painel da Fultec. Aí, ó.
Então o negócio tá top, rapaziada. É isso aí. Rapaziada, neguinho, pelo primeiro teste, quase conseguimos bater o objetivo, mas mano, você tá feliz? Tô. Eu também tô feliz. Top. Bastante. Rapaziada, a moto deu 215 por hora, Klebe. Top demais. Tá bom, né, mano? Não, eu tava com não tem baixada aqui, 10. É praticamente de reta isso tá aqui. Tá bom, filho, é isso, é isso. Top, né, Klebe? Top, top. Tá com 70. Aí num dia com mais 75? Calma a gente faz de novo, Rick. É, né? É. Um tá muito calor, tá calor hoje também. É, um lugar melhor. A pista muito, muito movimentada, não teve um espaço legal, né? Vamos ver. Não esquenta, velho. Não esquentou não, Iva? Enorme, e aí? Né? Deu tempo de esquentar, já deu 215. Então, a moto tá muito... A sol tá muito gorda, Riva. Mas o que você achou? 215 por hora, Riva? Deixa o positivo, já, solta o negativo. Muito grande, velho. É, né? É um grande e solta aí, aí embaixo. Top, rapaziada. A moto já deu 215 por hora. É, já amarrou. Filé. Então é isso. Objetivo, esse é o objetivo praticamente cumprido. É faltou 5, mas também faltou pista. Ah, a pista nossa não ajuda aí. Rapaziada, o certo de fazer esse top speed aí num baixadão. Eu creio que no baixadão, neguinho, esse, a gente vai passar desse 5 por hora que falta. Mas dá pra gente fazer a parte 2 top speed, certo? Fechou, igual o... Original ou original piratão? Original piratão, a gente fez isso, né? É verdade. Então, rapaziada, parte 2, a gente vai tentar quebrar as barreiras dos 220, que é o combinado. Onde nós testou o original piratão lá, é um lugar bom, hein? Mano, vai lá da 220. É bom lá, hein? É bom. Dá 240 mil lá. É, tomara mesmo. Rapaz, e aí, japonês, o que você achou? De reta deu bom ali. Mano, a moto praticamente de reta, né, Araca? Não acompanhei o fator de relação que vocês... Assim, pra entender mesmo, mas a moto ficou praticamente a mesma coisa. Da relação, né? Relação. Alongou um pouquinho pra dar um pouco mais de velocidade. Mas aqui, pela analisação do próprio Otávio Neguinho, o Neguinho achou que não adiantou muito, né, você viu que pediu? Eu toda hora tentando engatar, mano. É, eu vi, mano. É, eu tenho que ver isso aí certinho. Vocês pô, esquenta tá rapidinho, não. Neguinho. Eu acho que você tá melado, né? Pô, esquenta... Tá... Não, eu falei pra vocês, o fator de na soma mudou pelo, não é, é muito. É pelo mesmo. De 1.5 pra 1.770, deu 1.65 e 1.70. Compartiu. É isso aí, então. Dos 30 no ponto, então é isso aí, rapaziada. É, objetivo cumprido, moto tá boa. Pela primeira passada na rodovia, a moto já veio 215 por hora. Riva tá aqui com nós, presenciou. Galera, top, é né? Verdade, é verdade. Top o bagulho. Eu confesso, vou confessar pra vocês que eu duvidava desse negócio de vocês. É mesmo? Duvidava. Aí, rapaziada, então o Riva tá aqui e é uma experiência pra ele que ele tá levando lá pra cidade dele aí, que o bagulho aqui é doido mesmo, né, Riva? Vou tentar fazer pelo menos uma de 200. Aí sim. Faz sim, Riva. Pelo menos você é o mestre dos magos, você faz. Então é isso aí, rapaziada. A gente vai ficando por aqui. Falou? Até o próximo vídeo e tchau, obrigado. Tchau, fui! Clouds, so high I can't see the ground, so high I ain't coming down, so no